Primeiramente, eu queria agradecer a toda a equipe que colaborou aí com o movimento, tá ajudando todo mundo aí a fazer o encontro, que é o sonho deles, né? Sempre estar no encontro. É, como eles mesmo dizem, como no dia a dia, na balada, no encontro de carro, a gente sempre vai estar junto. Eu queria agradecer a todo mundo e muito obrigado de coração. Sempre vai estar lembrado no meu coração. Obrigado por tudo. Queria agradecer a todos os amigos do meu filho que... Ele foi que ele me falou pra mim, eu gosto do encontro, é pra fazer amizade. Eu não quero mostrar carro, não quero mostrar nada. Eu quero construir amizade. Então, se Deus quiser, eu vou manter isso pro meu filho. E do meu segundo filho, Paulo Henrique. Tem no meu coração.